Gente do céu, eu fiz uma linguiça recheada que ficou deliciosa. Vou mostrar para vocês como que eu fiz, tá? Comprei essa linguiça fresca, ela é muito boa, é uma das linguiças mais gostosas que tem aqui nos Estados Unidos. Ela é uma linguiça brasileira, é muito boa. Eu cortei aquela pontinha, né, que é aquela pele, e fui tirando toda a parte da carne de dentro dessa tripa, né? Depois que eu tirei tudo, eu amassei todas essas linguiças, coloquei uma colher de chimichurri, porque a linguiça já é temperada, já é salgada, mas eu só queria dar mais um toque meu. Depois disso, eu misturei tudo, como vocês estão vendo. Aí, o que que eu fiz? Eu queria fazer essa linguiça na air fryer. Eu pensei, eu vou forrar a parte da air fryer, vou medir com um papel alumínio, né? Aí depois que eu medi, eu fui e montei a linguiça nesse papel alumínio. Coloquei a metade da linguiça. Depois eu coloquei queijo. O queijo eu acho que você pode usar da sua preferência. Eu usei o cheddar que eu já tinha aqui em casa. Coloquei o cheddar em cima da linguiça todinha. E depois eu cobri com tomate. Foi bem fácil e rápido de fazer. Depois disso eu liguei a air fryer a 180 graus e deixei por mais ou menos uns 20 minutos. Dá para fazer no forno também e dá para fazer na churrasqueira. Eu quero aproveitar esse vídeo e mandar um super beijo e um grande abraço para Zenilda, do canal Zenilda Exemplo de Vida. Eu quero agradecer por você nunca ter soltado a nossa mão, tá bom? Fica aí com o resultado dessa linguiça que ficou deliciosa. Gente, olha que maravilha ficou essa linguiça, hein? Uma delícia mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, deixa um comentário aqui pra gente, tá? Fala de onde você tá assistindo. Próxima vez eu mando um beijo pra você também. Até mais, tchau!